Olá, começando mais uma edição do Estação Cultura ao vivo aqui pela TVE. E nesta sexta-feira vamos conversar sobre o curso Sobreviver de Cultura que vai acontecer do Santander Cultural na semana que vem, Domício. Certo, Nilton. Também conferimos uma matéria com o músico Ginga que se apresenta nesse final de semana aqui pelo Estado. E começamos com a música instrumental do violinista uruguaio Gustavo Ripa, que ministra oficina e faz show amanhã aqui em Porto Alegre. Por favor. Muito bem, obrigado, Gustavo. Daqui a pouco a gente conversa, escuta mais duas músicas. Agora a gente vai falar sobre um evento que acontece nessa terça-feira em dois módulos, que é a primeira edição do curso Sobre Viver de Cultura, conversando sobre o mercado e as políticas públicas e sobre a formatação de projetos. Está aqui conosco uma das idealizadoras, a produtora cultural Cristiane Marçal. Tudo bem, Cristiane? Tudo bom, obrigado pelo espaço. Bom, momento que se fala bastante sobre cultura, enquanto essa cultura fomenta e movimenta financeiramente o país e outras atividades, momento de falar como construir projetos, como viver de cultura esse curso. Exatamente, a gente tem uma proposta, acontece no mesmo dia, né? Um módulo de manhã, outro à tarde. O primeiro módulo é uma contextualização do mercado de cultura e das políticas culturais e o quanto elas estão atreladas, né? A gente achou, a gente entendeu que é muito importante que as pessoas compreendam como funciona o mercado em que elas estão se inserindo, porque o mercado de cultura, ele tem especificidades, ele não é um mercado convencional. E muitas pessoas entram e às vezes até ficam no mercado sem saber como isso funciona. Então a gente entendeu que essa primeira parte de contextualização era uma coisa muito importante.
para que as pessoas possam fazer as suas escolhas, como profissional de cultura, fazer boas escolhas e escolhas mais assertivas, né? E a segunda parte é de formatação de projetos, tanto para lei de incentivo quanto para edital a fundo perdido, que tem uma base, ela tem uma base, um desenvolvimento, e essa leitura, como ler editais e como organizar as informações para, enfim, para que os agentes culturais tenham uma autonomia, né, de escrever os seus próprios projetos e também de fazer as suas próprias escolhas, né, profissionais. Cristiane, o mercado de cultura é um mercado bastante complexo, né, que envolve muitas áreas, né, e ao mesmo tempo há muita falta desinformação, né? Muita desinformação sobre esta área e isso partindo dentro das próprias pessoas da área da cultura. Exatamente. Agora com esse episódio da extinção do MINC, né? A gente acompanhou na imprensa declarações de pessoas que trabalham no meio há muitos anos e que fizeram comentários tipo, olha, eu não sei por que precisa existir o MINC. Não vejo relevância, eu faço meu trabalho, ganho meu dinheiro. Isso é um sinal de que a pessoa não tem noção de como funciona o mercado em que ela está inserida. Ela não sabe que direta, ou às vezes diretamente, a pessoa descobre depois que fez a declaração, mas até indiretamente, a estrutura que o MINC construiu envolve não só um financiamento direto, não só não só um investimento em dinheiro, mas também uma articulação com instâncias da sociedade civil que fazem com que toda essa estrutura, mesmo com um orçamento muito baixo, ela funcione. Então, tirar o Ministério é desestruturar isso que está montado e isso afeta todas as instâncias que trabalham, que envolvem a produção cultural, independente, enfim, de ser da iniciativa privada ou do Estado. A gente percebeu agora, né, com essa situação de que há um desconhecimento geral de como isso funciona, mesmo dentro da própria, com os profissionais de cultura. Né? Dos dois módulos, qual dos dois módulos tu ministra? O primeiro. O de mercado e políticas culturais. Justamente esse, né? E são duas coisas que às vezes parece que caminham para lados diferentes, às vezes caminham juntas, se entrecruzam, que é o mercado, que é sempre complexo. E, às vezes, a política pública está aí também para fazer com que outras coisas entrem no mercado. Então, eles são importantes trabalharem juntos, né? Sim. No caso da cultura, ele é essencial, né? Porque a gente costuma fazer uma separação, porque as políticas públicas que envolvem outros mercados não são tão atreladas, porque os mercados têm uma autonomia, né? A cultura, ela é um mercado muito diferente. Ela não consegue se encaixar num sistema convencional de mercado. A precificação, por exemplo, não é receita, menos despesa igual a lucro. Dificilmente a despesa é menor que a receita, no caso da produção cultural. Então, o mercado, ele não tem essa autonomia. Ele fica muito trancado. O que se entende dentro da área de estudos de economia da cultura? Alguns autores entendem que, como ele não consegue ter essa autonomia no mercado convencional, então, ele não pode deixar de existir, certo? Porque a cultura é uma ferramenta muito importante de construção social. E se não tem que deixar de existir, então o Estado tem um papel de manter isso. Por isso que as políticas públicas, e no Brasil funciona bem isso, elas estão totalmente atreladas ao mercado. Sem política pública, o mercado da cultura praticamente para. É por isso que é tão importante entender as duas coisas juntas, né? Bom, então, lembrando aí que o curso acontece na terça-feira. Curso sobre viver de cultura no Santander Cultural, das 10 às 19 horas, em dois modos, um modo pela manhã e um modo no pela tarde. Informações apareceram aí pelo telefone também, o Facebook, para o pessoal ter mais condições de saber onde está se metendo, certo? Exatamente. Obrigado. Obrigada. Bem, a Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco o destaque é a música. Nossa reportagem conversou com o violonista carioca Ginga, que está no Rio Grande do Sul. E aqui no estúdio, a música ao vivo é com o artista uruguaio Gustavo Ripa. Daqui a pouco a gente conversa com ele sobre a apresentação de amanhã no Santander Cultural. Mas antes, ele faz mais um som aqui pra gente. Candombe. Thank you.
Cultura de volta. E amanhã a cidade de São João do Polesine, que fica a 40 quilômetros de Santa Maria, recebe o violonista carioca Ginga. O concerto integra a programação do Saraus Bel Anima. O músico vai interpretar releituras de canções autorais com direção e arranjos de Wagner Cunha, acompanhado da camerata Ontoarte. E a nossa equipe conversou com o Ginga quando ele passou para Porto Alegre. Confira aí. Bom, o músico Ginga é referência para muitos violinistas do país. Ginga, teus últimos trabalhos, enfim, as tuas músicas já foram cantadas por mulheres, mas teus últimos trabalhos têm uma pegada feminina, tem um foco na mulher também, né? Não, na realidade, a grande parte dos artistas que gravaram minhas músicas são mulheres, cantoras, né? Porque eu sou um compositor. Na realidade, quando você fala músico, me dá um orgulho, mas eu não me sinto um músico, eu sou um compositor popular, é isso que eu sou, me sinto assim, intuitivo, né? E que comecei sendo gravado pelo MPB4, que foi quem me lançou lá no início da década de 70, em 73, e logo depois Clara Nunes, e logo depois a Gauchinha Eli Regina. Aí daí em diante, tenho sido gravado por muitas dessas mulheres, eu não posso dizer o nome de todas aqui, mas Mônica Salmazo, Leila Pinheiro, Fátima Guedes e tantas outras. Bom, e o que está te trazendo ao Sul? O que está me trazendo ao Sul é mais ou menos uma pré-comemoração dos meus 50 anos de carreira, que eu comecei muito novinho. Eu, dia 10 de junho, agora eu completo, se Deus quiser, 66 anos de idade. E eu comecei com 16 anos no extinto Festival Internacional da Canção, da co-irmã da TV Globo. E, em suma, a convite do maestro Wagner Cunha e da orquestra Ontoarte, nós vamos fazer uma gravação de um disco de arranjos e adaptações do maestro Wagner Cunha, que eu me sinto muito honrado. Estamos ensaiando para isso. Viajamos para perto de Santa Maria, não me lembro bem o nome da cidade, mas é uma honra e estamos juntos nessa convivência. Música, eu acredito muito que arte é como a vida, não tem diferença. A convivência é fundamental. Você se conhecendo, conhecer as pessoas, né? Música funciona muito bem quando as pessoas também se dão bem, né? Ginga, bom, o Brasil é bem diverso de sonoridades e o violão está presente em todos os estados. Tu consegue ver a diferença de quem faz o quê com o violão? Bom, vocês aqui... Nós estamos na terra de Amandu Costa, né? Rio Grande do Sul, né? Não sei se ele é de Porto Alegre, acho que é de uma cidade mais ao sul. Entre tantos eminentes violonistas gaúchos. Acabou de falecer um grande violonista, o Monilha, que Amandu é fã e amigo e saudoso. E o Brasil é um país, praticamente, a música popular brasileira, ela foi composta no violão. Né? Pianistas, compositores são em número muito menor. Ari Barroso, Zé Maria de Abreu, Custódio Mesquita, Ernesto Nazaré, Antônio Carlos Jobim, Francis Raime. Mas aí você já começa a pensar, quem mais, quem mais, quem mais? Agora, a playa de violonistas que construíram essa música popular brasileira é infinita. Brasil, por que isso? Porque é um país mais pobre, não dá para ter um piano em cada casa. Um violão é mais fácil. Pelo menos a minha história não é diferente de nenhum outro violonista. Na minha casa havia violonistas amadores, eu via o violão dando sopa lá, metia a mão e me descobri compositor ainda novinho. E a nossa música foi construída assim por um problema econômico. E que acabou dando certo, porque a nossa música é meio única. Apesar da música espanhola ser muito grandemente feita sobre o violão, que é uma característica, o violão espanhol, a maravilha da natureza, mas eu acho que a outra maravilha da natureza é o violão sul-americano, latino-americano como um todo. E nesse nicho, o violão brasileiro se destaca, porque ele não fala espanhol. Por incrível que pareça, isso é um grande mérito aqui do violão gaúcho também. Apesar de ser um estado que faz limite com países, e também faz limite com estados brasileiros, o Rio Grande do Sul preserva a nossa cultura, sofrendo influência, porque a vida é assim. Mas o violonista gaúcho, ele tem a influência do gaúcho, que não é do Rio Grande do Sul, aí dessa borda, né, entre Uruguai e Argentina, principalmente, mas ele tem uma brasilidade, né, que isso remonta lá de trás e que vem também por intermédio de compositores pianistas, como é o caso de Radamés Inácio, que eu ia me esquecendo de citar. Em suma,
É isso, é um orgulho ser um compositor brasileiro e ser dado até como um violonista brasileiro num país que construiu alguns dos maiores gênios do violão do mundo nascendo no Brasil. Mantém consultório ainda? Não, há 10 anos que eu parei de clinicar e me dedicando completamente, eu me aposentei como dentista, com uma aposentadoria muito grande, que me deu assim uma independência financeira impressionante. E por isso eu trabalho com música também, pela necessidade de sobrevivência, o que é uma honra. E o teu processo de composição, como é que tem acontecido? E não é diferente de ninguém. Na vida, a gente tem que entender que todo mundo quer fazer alguma coisa diferente na vida, mas é muito difícil você fazer alguma coisa diferente. Eu acho que o legal é você fazer alguma coisa como você é. Eu tenho tentado ser Ginga desde que eu me entendo de gente. E nesse mecanismo, eu me considero o melhor Ginga do mundo, porque eu só conheço eu, você está entendendo? Agora, não tem nada de especial. Eu componho como qualquer outro, como qualquer garoto que inicia a compor. Você é movido principalmente por duas coisas. Pela própria música, que te impregna e te inspira, ou pela vida, né? Pelos personagens do cotidiano. Eu hoje estava tomando um café num botequim ali na Rua Duque de Caxias. Estava olhando os personagens, que diferem, né? Não são muito próximos dos personagens do Rio de Janeiro. Tem uma diferença até na maneira de vestir. Lá não faz esse frio. E uma coisa particular, e é tão bonito isso, a música da língua é uma maravilha. Isso inspira essas coisas. Um cafezinho compartilhado com um cara que é típico, aquele gauchão do galpão nativo. Para mim é um motivo de emoção. Porque no meu dia a dia, os personagens que habitam o meu dia a dia são um pouco diferentes. Mas essa riqueza, o Ferreira Goulart disse uma coisa muito bonita outro dia no programa de televisão. A vida não tem o menor sentido. A vida em si não tem sentido. O que dá sentido à vida? São as pessoas. Trocar. Enquanto eu viver, eu quero trocar. E a nossa atração musical ao vivo de hoje é o artista uruguaio Gustavo Ripa. Ele é um dos principais nomes da música instrumental uruguaia e se apresenta amanhã no Santander Cultural aqui em Porto Alegre. Tudo bem? A gente estava vendo agora... Tudo bem, sim. Eu vou tentar falar um portunhol. Estamos aqui falando portunhol. Certo, exatamente. A gente estava vendo há pouco, né, essa reportagem sobre o Ginga e ele falando da influência do violão na música popular brasileira. Certo. Como é a cara do violão uruguaio e essa influência, essas trocas com relação à música popular uruguaia? Sim. Também está muito presente, não? A violão em la música popular uruguaia, tanto em lo que é música ciudadana, mas de la cidade, ou de interior do país, não? Lo que você fala também de folclore ou música nativista, tem a violão. Penso que é um instrumento totalmente presente em todas as culturas, não? De Uruguai, Argentina, bueno, Brasil, Paraguai. E lo que eu acho também que somos muito mais similares em la música com Rio Grande, dos uruguaios, que o que eu pensava. De hecho, a música do norte do Uruguai é muito similar à música de Rio Grande do Sul. Se toca polcas com acordeón, se canta, tem uma emissão vocal muito similar também. O sul é um pouquinho diferente. Sim. Bom, sobre esses aspectos da canção uruguaia, sim, amanhã tu vai estar conversando dentro de uma oficina de choro, né? Um pessoal que normalmente vai para um ritmo super tradicional brasileiro. Tu, sim, vai estar falando um pouco sobre a construção dessa música uruguaia, sim, também. Acontece que eu penso que todavía estamos desarrollando uma identidade, uma forma e que... Por exemplo, eu tive a iniciativa de gravar discos fazendo arranjos de canções da música popular uruguaia em violão solo.
coisa que para o Brasil é muito comum. Você encontra violinista que toque na Jobim, que toque a Vinícius. Não é estranho isso. Mas no Uruguai não havia isso. Mostrando não aqui havia... um dos discos aqui, o Calma, que é o primeiro dessa trilogia. Sim, esse que esse foi o primeiro de 2010. O segundo foi quando? O segundo foi 2012 e o último 2014. Com a mesma... foram discos que dentro do país tiveram muito sucesso. E eu encontro que é um trabalho que eu devo fazer. Não? Em la guitarra tem generar uma literatura guitarrística de la canção popular uruguaya. Por isso eu dizia, em Brasil é muito fácil conseguir um songbook de Chico Buarque ou de Caetano, ou quem seja. É muito fácil escutar violinistas que toquem a música brasileira, mas não é fácil encontrar violinistas uruguaios que toquem música uruguaia. Você até lançou um livro, né, fazendo esse apanhado, né, de que maneira se tocar a música popular uruguaia no violão, né? Sim, exatamente. O livro tem essa intenção, não? De que também os estudantes de violão tenham algo de material para estudar. Em Argentina também, nós temos muita influência musical de Argentina, temos muita conhecimento, sabemos, escutamos, temos um fácil acesso à música argentina, e eles han desenvolvido muito uma guitarra desenvolvendo suas músicas populares, não? Não somente tango. Às vezes as pessoas pensam que a Argentina é somente tango, que Uruguai também é tango, não? O tango é o Rio de la Plata. Mas todo o folclore do norte argentino, eles têm violinistas excepcionais e han desenvolvido muito sua música. Então, bueno. Estou em isso. Lembrando, então, que amanhã o Gustavo Ripa ele tem duas atividades no Santander Cultural. Primeiro, às 14h, é a oficina, ele se apresenta e bate um papo com os alunos da oficina de choro e samba. Depois, às 18h, é o show instrumental ali no átrio do Santander Cultural. Muito obrigado pela tua participação. Muito obrigado a vocês. E, bom, espero que amanhã as pessoas sintam curiosidade, pelo menos, para saber como um uruguaio toca em violão sua música, não? A música do seu país. É? Excelente. Eu acho que o pessoal aqui no Rio Grande do Sul tem bastante curiosidade por Uruguai, com certeza, Gustavo. Okay. Obrigado. A gente vai encerrar a Estação Cultura e, obviamente, com mais uma música, né, Neto? É, exato. Agora o Gustavo vai tocar uma música de um compositor aqui do Rio Grande do Sul, estrela do Vitor Ramil. Okay. Que legal. Ok, ok. É uma forma de dizer a todos você muitas graças por o recebimento, não? Muito obrigado a ti.